paz do Senhor. Amém. Estou muito feliz por estar aqui. Um pouco cansada também na correria do serviço direto. Mas eu vou ver toda a vez. Quase que eu vou pegar o final do meu primeiro. E eu vou louvar um caminho conhecido. A igreja conhece. Adoro o Senhor comigo. Amém. Se isto não for amor. O amor de Deus é tão grande que um dia na cruz ele derramou o seu sangue por nós. E hoje nós estamos aqui em memória dele. Senhor nosso Deus, nosso Pai, somos gratos a Ti, Deus, por estarmos aqui
graça à tua presença. Deus, aqui está teu filho, Senhor. Obrigado, a tua graça excelente para de cada um, Senhor. Aquele, Pai, que está aqui,